Em 1970, Colin Chapman promove a sua equipe principal um jovem brasileiro que tinha visto na Fórmula 3 meio ano antes. Tratava-se de Emerson Fittipaldi, até então com 24 anos. Chapman lhe concedia o ultrapassado Lotus 49 para sua estreia, que aconteceria no Grande Prêmio da Grã-Bretanha, em Brands Hatch. Nos treinos classificatórios, Emerson conseguiu se classificar na última fila, em 21º, no penúltimo lugar, entre Graham Hill e Joe Cipher. Na corrida, Emerson largou bem e passou o Graham Hill na primeira curva. Ele ainda contou com a sorte, pois vários pilotos abandonaram a prova. Depois de 30 voltas, Fittipaldi já estava em oitavo e conseguiu uma ultrapassagem ao superar François Sever e ganhar a sétima posição. Já estava completando as voltas em 1 minuto e 27 segundos, 8 décimos mais rápido do que nos treinos de classificação. Porém, voltas mais tarde, a quarta marcha de seu carro recusava-se a engatar, um contratempo que obrigava o rato a andar muito em quinta marcha. Com isso, estava perdendo até 3 segundos por volta e depois foi ultrapassado por Sever. Apesar de todos os problemas, Emerson terminou em oitavo, à frente de pilotos consagrados como Dan Gurney, Jack Stewart, John Surtees, Joe Cifers e John Miles, com quem disputava a posição de segundo piloto da Lotus. Quando a corrida terminou, ele não conseguia soltar o volante, pois sua mão estava paralisada pelas câimbras. Aprendeu também que era preciso muito preparo físico e concentração para aguentar as exigências de uma corrida de Fórmula 1. Daí nasceu a história do bicampeão Emerson Fittipaldi na Fórmula 1.